E vem comigo ver como é a viagem de barco no Amazonas. Chegando aqui na agência para comprar as passagens, né? E passagens compradas, já tá aqui o ticket na mão. Vamos embarcar? Passamos no embarque, mostramos aqui, né, para ela conferir a passagem se tá tudo certinho. Se você quiser também vir de carro, pode entrar por ali. Tem uma taxa, né, de R$30. E aqui já estamos chegando no expresso que a gente vai viajar. Aqui é quando ele está vazio e a magia acontece agora. É uma rede ao lado da outra, não importa se você conhece, se você não conhece, você vai dormir do lado de outra pessoa. Sim! Gostou? Curte, comenta, compartilha e me segue para mais lugares interessantes.